Amigos e amigas, está começando mais um plantão da Nova TV. Agentes da ADEAN, a Delegacia Especializada de Atendimento à Mulher de Nova Friburgo, coordenados pela delegada titular Mariana Tomé de Moraes, prenderam no fim da tarde de sexta um casal acusado de cometer os crimes de estupro de vulnerável, abandono de incapaz e maus tratos, todos na forma da Lei Maria da Penha. As vítimas são os filhos, de 3 e 9 anos. A prisão preventiva do casal, identificado apenas por suas iniciais R.A.T., de 44 anos, e M.O.T., de 36, foi expedida pelo Juizado de Violência Doméstica e Familiar contra a Mulher de Nova Friburgo, a pedido da ADEAN. A acusada foi presa no Catarcione e o acusado no Nova Suíça. Os autores são acusados de levar os filhos menores, uma menina de 9 anos e um menino de 3, para a boca de fumo do Morro do Dedé, no Alto do Floresta, local onde fizeram uso de entorpecentes, e posteriormente para um bar, onde consumiram bebidas alcoólicas. Segundo o porta-voz da ADEAN, durante o tempo em que o casal permaneceu fazendo uso de álcool e drogas, os filhos permaneceram na rua, abandonados, no período da noite, com frio, fome e medo, presenciando diversas outras pessoas consumirem drogas. Além disso, as crianças ainda foram agredidas pelos pais com tapas e empurrões, até que, longo tempo depois, foram deixadas na casa de uma moradora, que acolheu as crianças e acionou o conselho tutelar, que compareceu no local e constatou que as crianças estavam maltratadas, com roupas sujas, com fome, cansadas e ainda com lesões aparentes. O pai das crianças é também acusado de, entre os anos de 2017 e 2021, ter abusado sexualmente de sua filha, a menor de 9 anos de idade. A mãe da menina, por sua vez, é acusada de ter ciência que os abusos ocorriam e nada fazer para evitar, não cumprindo seu dever legal de cuidado. M.A.T. possui extensa ficha criminal, tendo inclusive figurado como autor na ADEAN em outros 2 registros de estupro. Já R.A.D. possui mais 12 filhos, além dos 2 citados, dos quais não possui a guarda de nenhum deles, devido ao histórico de negligência e abandono. As vítimas foram encaminhadas pelo Conselho Tutelar para a Casa de Atendimento Vila Sorriso, onde encontram-se abrigadas. Cumpridas as formalidades legais, os autores serão encaminhados para o sistema prisional. Termina aqui mais um plantão da Nova TV. Entre em contato através do WhatsApp 999090701 e também do telefone da Nova TV 2522-9058. Para mais informações, acesse o nosso site novatvfriburgo.com.br.